Agora é o seguinte, eu vou ao vivo. Ao vivo ao bairro Vitória, eu quero saber como é que tá a situação aí. É a comunidade se vendo na tela da TV Gazeta. A rua, eu quero saber o nome dessa rua aí, você sabe, ô Aline? Ah, hoje tá com cara de repórter raiz. Tá de bota, calça jeans e uma roupa preta. Muito bem, muito bem. É com você. Pode comandar daí. Sim, Edivaldo, esse dia chuvoso aqui na nossa capital pediu uma botinha, né? Nós estamos no bairro Vitória, mas aqui tá mais para bairro Derrota. Essa daqui é a Travessa São Caetano. E veja só como que se encontra este local, completamente abandonado pelo poder público, Edivaldo. Hoje a gente teve chuva aqui em Rio Branco, nessa manhã de quinta-feira, e veja só como que ficou a rua. Edivaldo, aqui não tem espaço para os veículos passarem, tampouco os pedestres. Veja só como o buraco toma a maior parte da travessa e aqui na outra parte é o matagal. É matagal para todo lado, Edivaldo. Os moradores já encontraram cobras por aqui. O homem está ali falando, gritando que já encontraram cobra, né? Olha só, a cobra estava no meio da rua, atravessando aqui por essa enorme poça d'água, porque choveu e aí a água tomou de conta desse enorme buraco que tem bem no início da Travessa São Caetano. E de restante, Edivaldo, é matagal para todo lado. Os moradores falaram que essa rua foi asfaltada quando fizeram ela. Essa travessa foi asfaltada logo que fizeram ela. Isso há anos atrás. Porém, nos últimos 3 anos não houve nenhuma manutenção, nenhum reparo, nada foi feito. E veja só, está praticamente um ramal essa travessa, Edivaldo. O asfalto está completamente deteriorado e aí só fica o barro exposto. E aí quando chove, é lama na certa, né? A gente teve até um pouco de dificuldade para passar por aqui, que a gente veio no nosso carro, um Gol, e ele é baixo, Edivaldo. Então deu até uma certa dificuldade. Veja só, é buraco atrás de buraco e não é qualquer buraco, não. Ali a gente já tem mais um buraco imenso. E a partir daqui já é uma ladeira, viu, Edivaldo? Já é uma ladeira aqui na Travessa São Caetano. Veja só a diferença do nível. E a situação está assim, uma camada fina de pavimentação, uma camada fina de asfalto, onde a maior parte já foi deteriorada, não existe mais. E aqui virou uma travessa de barro novamente. Muito matagal pela beira, ó. A calçada completamente tomada pelo matagal. Não tem onde essas pessoas trafegarem com segurança. Aqui tá no barro já, matagal. Logo ali na frente a gente tem moradores antigos aqui da travessa que vão falar sobre a situação. Todas as ruas aqui do bairro Vitória, Edivaldo, estão nessa situação. Sem pavimentação adequada, asfalto deteriorado. Aqui tem o esgoto a céu aberto, veja só. Essa é a realidade dos moradores do bairro Vitória. Agora eu vou falar com a Dona Maria. Dona Maria, é difícil viver aqui, né? Muito difícil, Aline, porque aqui o pessoal só enxerga nós quando é tempo de política. Depois que passa as políticas, Aline, ninguém enxerga nós. Nós aqui vivemos abandonados. Então nós queremos melhoria para a nossa rua, porque eles só enxergam a gente no tempo da política, né? Depois que passa a política, ninguém enxerga ninguém. Aí é isso que a gente quer, melhoria para a nossa rua. Porque quando foi para ele ganhar, o prefeito, nós tudo aqui votamos nele. Por que que ele agora não manda alguém vir ajeitar na nossa rua, né? E aí está a nossa rua, porque nós precisamos, nós somos gente. Nós também precisamos de uma melhoria para nós, né? Paga os impostos, tudo, né? Paga tudo, tudo. E nada, e melhoria para nós, nada. Só chega a conta. Conta chega mesmo, mas melhoria nenhuma. Tá falhando. Vou falar aqui com a outra moradora. Além dos buracos, ainda tem esgoto a céu aberto, oferecendo risco para alguém cair, né? Isso, verdade, né? Como vocês estão vendo aí, a gente estamos completamente abandonado, né, pelo nosso poder público. E a gente não quer muito, a gente quer só que ele olhe para nós, né, e dê o que a gente merece, porque nós somos filhos de Deus, né? Entendi. E essa água escorrendo é água da chuva ou é água potável, água de algum esgoto? É de tudo um pouco, da chuva, do esgoto, como você está vendo, né, aquele buraco. Mas na frente ali tem outro e é de tudo um pouco. É ao longo da rua toda. Ó, Edivaldo, essa água passando aqui acaba
corroendo o restante de asfalto que ainda tem por aqui, né? E com isso o asfalto só vai se deteriorando cada vez mais. Olha só esse buraco que abriu aqui na lateral da Travessa São Caetano. A moradora dessa residência, que é até uma mercearia, teve que colocar esse trapiche aqui de madeira para conseguir passar, atravessar esse buraco e chegar aqui na casa. Fizeram até um improviso aqui para poder passar, foi? Sim, teve que fazer, por conta que se passar ali, né, nesse buraco é perigoso cair, ainda mais quando chove, que alaga completamente, como vê lá. A rua já está inundadamente até pelos capim, daqui um dia vai estar tudo unido, não tem nem como passar carro. Vamos lá, para passar é uma dificuldade enorme. É, tem um carro tentando passar ali, ele está fazendo um verdadeiro zigue-zague para conseguir contornar os buracos e o matagal. E aí vocês vão ficar isolados e mais abandonados do que já estão, né? Realmente, até quando a gente pede Uber, que é preciso de caso de urgência, a gente sair, aí ele tem que andar um pouco até lá na frente, ou até que buscar lá coisa, porque na porta de casa não pode, que um dia desse um Uber atolou aqui, teve que os moradores teve que desatolar. Caminhão aqui direto atola e cada vez só piora, a gente só quer o melhor. Com isso, os moradores ficam desassistidos até de rondas policiais, porque é difícil uma viatura passar por aqui, e também do atendimento de socorro médico, né? Uma ambulância do SAMU vir aqui, por exemplo, também dá, com certeza, bastante trabalho para a equipe, para o motorista trafegar por aqui. O homem está dizendo aqui para eu ter cuidado, pode deixar, vou ter cuidado. Edivaldo, então essa é a situação da Travessa São Caetano no bairro Vitória, parte alta da cidade. Voltamos com você. Muito bem, agora, Chesmon, meu repórter cinematográfico, Chesmon, faz assim uma panorâmica. Lá de cima, você mostra lá dentro. Olha, isso é um trapiche ou uma esculhambação? Mato que não acaba mais. Uma cidade tomada pelo mato. Agora é o seguinte, mostra aí essa ladeira, faz uma panorâmica. Olha só, olha aí. O nome da rua é São Caetano, é? São Caetano, tem nome de santo. E nem um santo aí está resolvendo. Você está vendo? A caminhada mostrando a buraqueira nessa cidade de meu Deus. Lá do bairro Vitória. Olha esse esgoto aí sem tampa. Uma criança pode cair. Um motoqueiro pode trombar, cair aí. Alguém pode morrer. Olha só. Olha só. Estamos mostrando para você. 12h30. Aline, daqui a pouco eu espero você, junto com o Chesmo, de outro ponto da cidade.